Olá, bem-vindo a mais um episódio do Memórias Vivas, conversando com a sabedoria de Lauro de Freitas. Hoje, para o nosso bate-papo, a gente trouxe o seu Mário, que vai contar um pouquinho da história dele. Bora ver como foi essa conversa? Eu nasci onde é a Lapa, ali era o Coqueiro da Piedade. Sim. Construíram depois a Lapa. Depois eu fui morar no Largo do Júlio. Com 4 anos, 5 anos, fui para lá, morei uns 17 mais ou menos. E de lá eu fui morar no Matatu de Brotas, Vila Laura, lá no Matatu de Brotas. De lá eu consegui, eu namorei e me casei. Voltei a morar no Largo do Júlio. No Largo do Júlio, continuei no apartamento que eu estava, depois eu saí e voltei de novo para o Matatu, comprei um apartamento lá, em cima do apartamento da minha mãe. Minha mãe era terra, comprei no primeiro andar. E morei lá uns 10 anos, mais ou menos. Minhas filhas nasceram lá e tudo. Qual foram fatos assim que você tirou como aprendizado? Então, são tantos, viu? De você infância. Uns 2 ou 3? De infância, é a minha época de. Eu mergulhava, né? Mas era. Não era profissionalmente. Mas tinha um amigo que tinha uma lancha, nós colocávamos a rede, na Bahia de Todo Santo, na entrada do. Entre o primeiro e o segundo boião, né? Não podia ser do lado de lá do boião, nem tinha só lá de cá. E colocava de dia, no outro dia ia buscar. E o peixe lá ia para casa e vendia. Ali eu tinha uns 13 anos, 14 anos, por aí assim. Depois, eu vi outro. Né? Isso foi na Barra, foi? Não, não. No... Que mar foi esse? Na Bahia de Todos Santos, na entrada, mas na Praia da Preguiça. A Praia do União, não tinha o sol lá do União. Então nós íamos de lancha até a, Bahia, até a entrada, onde tinha o boião, onde fazia a navegação. Né? O navio passava entre um boião e o outro. Não podíamos botar a rede no, entre um boião e o outro. Tinha que botar antes. Porque a rede ali atrapalha porque pega na hélice do navio, dá problema. E a marinha não permite. E aí colocamos antes a rede, nós íamos buscar. Com peixe que tinha, trazia para casa e vendia. Como é que é a sua visão? Fura dessa, pé. Dessas brincadeiras de hoje, as brincadeiras de ontem. É, hoje vai ser computadorizado, né? Você fazia na infância. Eu gostava muito de mergulhar, pescar, mergulhar, né? Mas antes da época do mergulho, jogar bola de gude, fura pé e brincar de bola na rua mesmo. Não era, né? Porque era na rua. Enxergar o carro passar, mas não era a rua principal. Era um areal de baixo, que entrava no areal de cima, ia pular a rua do Júlio. Então dava para brincar de bola ali. Depois, esfregar de ar comprimido. Minha mãe comprou para mim, eu tinha uma idade de ficar, aí ficava matando lagartixa na época ali. Aí depois, já saí do azul, já fui morar na Vila Laura. Aí de lá eu já trabalhava, comecei a trabalhar no caso, né? Na Aliança Joia, na Praça da Sé. Aí saía, eu matava tudo de brota e ia pra lá todo dia. E voltava de noite. Aí depois da Aliança Joia eu fui trabalhar na Alfa Propaganda. Porque tem tantas coisas tão fácil, né? Ele não constrói aquilo. Eu nunca mais, eu mesmo fazia meu carro, minha caminhonete e a caixa de madeira de cigarro, de charuto, na casa de vendia, pedia a caixa, se tivesse vazia, minha mãe, eu cortava a tua lixa, botava o, como é que se diz, o carretel de linha, que não é agora plástico, era de madeira, eu serrava as pontas para virar roda. Ali pegava um preguinho e construía meu carrinho de. E aí, ó, tava a linha e segurava aqui e aqui já ia puxando. Agora você pega, aperta aqui, o carro já vai lá, volta, pronto. Daqui mesmo você buzina. Não dá valor, né? Então quer dizer que quando você... De construir alguma coisa, não. Quando você constrói, você valoriza mais. Ah, exatamente. E você cuida mais. Eu lembro que eu fazia uns carrinhos também de rolimã. Ah, velho, tinha um carro de rolimã. Esse carro de lata também, eu fazia uns carros. Era, o meu eu fazia com um caixão de suedi, caixotinho de suedi. A roda de carretel de nem minha avó. Às vezes eu pegava, minha avó fazia música, queria
o meu quebrava e cadê o carretel? Tudo cheio. Aí o mais vazio, eu tinha que dar um jeito, aí arranjava um velho, botar umas taxinhas, um negócio, tirava a linha do novo para botar no velho, né? Minha avó fica doida comigo, né? Aí para construir outro carrinho de mão. Agora não, quebrou, você vai na loja e compra outro. Olá, espero que você esteja gostando do nosso projeto, hein? Memórias Vivas conversando com a sabedoria de Lauro de Freitas. Vale lembrar que este projeto foi aprovado no edital da Lei Paulo Gustavo aqui de Lauro de Freitas e conta com financiamento de Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas, Secretaria de Cultura e Turismo de Lauro de Freitas, Conselho Municipal de Cultura de Lauro de Freitas, Governo Federal, através do Ministério de Cultura, MINC. Agradecemos demais por você estar nos acompanhando, mas eu vou parar de falar. Pode voltar a assistir o vídeo, divirta-se, curta, comente e compartilha também com aquele que você ama. Tchau, tchau. Eu sempre tive os amigos meus que eram, no começo eram filhos da nossa lavadeira. Eu morava num apartamento que onde eu tinha uma lavadeira. E os meninos, eu quando ia para a praia, a praia era isso aqui, né? Tinha uma pedra ali no meio e a praia cheia de pedra. E ali tinha uma subida, que era uma casa de material, de guardado, era um depósito enorme. Tinha um cantinho assim, a gente subia para dali dar uma caída. Não tinha trampolim. Hoje em dia nem tudo, vai pro clube, chega o trampolim, você cai tudo. E ele improvisava, até para subir, escorregou, caiu na água. Aí ia de novo para subir, chegava lá. Um lugar estreitinho desse tamanho. Às vezes ficava três vezes no mesmo trampolim, um caiu, outro caiu. E às vezes esperava uma maré quando estava enchendo, ela encher para a gente dar uma caída. Aí esperava a maré quando ela vinha, quando ia, quando voltava para dar uma caída. Era o tempo que tinha para lá. Fazia o dever de casa e aí corria na praia. Só assim, eu disse, aí embancei lá na praia. Uma estrutura minha... por ali que você... Não, os dois quebra-mares, que é um assim que ele fica... Os navios vêm de cá, eles vêm de cá. Tem a boia assim, sinalizando a entrada. E o outro é assim. E quando a maré de qualquer jeito, ela segura dentro do forte, onde tem um forte, tem uma série ali dentro, onde sai o ferry boat, tudo ali, a maré, no caso, ela, se tiver a maré de massa, como chama, muito forte, ela bate no quebra-mar, ela não ultrapassa, nem de um lado, nem do outro. Aí o navio entra, ela pega ali tranquilo. E se não fosse aberta, a agonia, atracar. Os barcos ficam assim, o quebra-mar é aqui, o forte Marcelo fica aqui, e aqui com uma capuzão de embarcação, tranquilo, não tem maré alto nem maré baixo. Ela fica ali naquela tranquilidade o tempo todo, 24 horas. Quando os canoeiros, iam duas canoas, eles vinham cercando o cardume de tainha. Eles vinham cercando ela e batem, no caso, com o remo. Do outro lado, vai batendo e vai espantando, ela vai vindo. Mas é um cardume enorme, né? E ali, quando ela fica quase, ele ia para quem ia dar rede de um lado para o outro. Quando ela vem, não tem para onde ir. Ele cerca, pronto. E aí puxa. Alguns conseguem passar por cima. E o resto ela pega. E daí pega tudo. O que é proibido, sempre foi, a Marinha não permite, é a bomba. A bomba não é permitida. Mas nem assim jogava. Minha mãe, minha avó fez uns calções, que era chamado pega tainha, e na borracha, na calça tinha borracha. E quando botava as tainhas aqui dentro, ela não descia, ficava presa. Aí saiu com o short cheio. Inclusive uma estava meia viva ainda, me feriu, inflamou, vamos do diabo. Nas partes íntimas, imagine. Ela subia com cada tainha desse tamanho. Era almoço para 2 dias. E aqui em Lauro de Freitas? Aí não posso dizer nada. Você não tem nenhuma passagem aqui? Nada. Lauro de Freitas, somente aqui eu vinha um fim de semana ou outro, quando meu primo tem uma casa aqui em Lauro de Freitas. Como era essa fase? Conte aí. Ah, não, era rápido. A gente vinha só para abrir a casa, assim, tomar uma cerveja, assim, do lado da casa tinha uma mercearia, tomava uma cervejinha, ele abria a casa, que tinha de pegar, limpar e a gente ia embora. Aonde era essa casa, Mário? Nem lembro mais, viu? Assim... Entendi. Você tem alguma lembrança das praias daqui? Não, não vinha pra cá. A casa não, do carro? Não, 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 não. Ah, entendi.
De domingo para mim era praia, sábado era praia. Sexta-feira, de sexta lá no domingo era. Eu não sabia de nada. Boate, sexta-feira, sábado praia, domingo praia também. Segunda-feira ia para o trabalho. E essas festas culturais? Ah, todas, adoro. Até hoje. É que essa, você tem algum histórico dessas participações? Ah, um bocado, é um livro. Muito adoro. Festa de água, não perdia uma. Qualquer um. Uma ou duas que você. Boa. A do Bonfim mesmo é tradicional. Para mim, que eu não perdi a lavagem do Bonfim. Eu sempre fui. Festa da Conceição, eu morava perto, descia. Sempre na minha, né? Tomava minha cervejinha, tranquilo, na paquera, aquela coisa, chegava do horário, não... ia embora pra casa. Sem turminha de 3, 4, 5, isso nunca deu certo. Ou ia com um amigo, ou então ia só. Era o passeio no cantinho, tomava minha cerveja. Sempre encontrava amigos. Assim, e frequentava, eu gostava muito. A minha avó fazia uma feijoada de lamber os beijos. Quem ia lá em casa, por causa do minha avó fazia uma feijoada sábado. Todos sábados em casa era feijoada. Minha avó fazia com... Não era pé de porco, tinha negócio. Bem que eu não gosto de osso. Carne de fumeiro, tocinho, um tocinho de fumeiro. A velha fazia uma feijoada, panelão de feijão. Que memórias que você tem que são mais preciosas com relação à sua família? A nascimento da minha filha. Da minha primeira filha. Foi. Você pode falar um pouco sobre isso, Mário? Posso. Era novo, né? A mãe tinha 16 anos. Engravidou, aquela coisa toda. Foi um problema seríssimo que o pai, quando soube dela, no caso, Cacau e Coutor, lá de Itabuna. Aí, quando ele soube, para você ter uma ideia, eu ia para Itabuna armado. Um primeiro rapaz ia para lá armado. O homem só andava armado. Ele tinha me matar e tudo. Depois, minha sogra, uma maravilhosa mulher, que era separada dele, né? Aí se meteu, foi uma confusão danada. Terminou, tive de casar, né? Aí queria que eu morasse lá em Itabuna, né? Mas eu não quis. Aí minha sogra morava num apartamento, que ela morava, não, você vai ficar no meu apartamento, eu vou pro menor, porque em Itabuna não queria, né, ficar lá em Itabuna. Não conhecia ninguém, trabalhar de quê lá com. Cara, em Salvador, fui nascido e criado aqui em Salvador. Aí vim embora, vim pra cá e comecei a minha vida de casado. Aí tive a primeira filha, que o pai quis que ela não ficasse aqui, que ela fosse ter filho lá, até todo o aparato lá, também ela foi. Aí que eu fui, eu estava lá, no dia, até de noite eu vim embora. Quando eu cheguei aqui, ela deu a dor do passo para ir para o hospital. Um dia que eu cheguei aqui, aí de voltar nas pressas, quando eu cheguei lá, ela tinha... Um dia nascida minha, que é Tiana, que é minha velha, agora está com 40 anos, aniversário dia 17 agora. Que conselho você daria para essas novas gerações que estão vindo aí? O primeiro conselho é estudar, né? Estudar. Qual é o outro conselho? E evitar o danado da droga. A droga é um negócio, né? Que quando entra, passa aí é difícil. A pior droga que tem é o álcool. Que, é, que pode chegar na boteca e tomar uma. Tem vezes que é coisa que não é muito conversa. Depois que tomou uma cerveja, o negócio, tererê, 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 uma menina danada, conversa tudo, se modifica um homem. Chega em casa aprontando, uns problemas maiores. Você não vê o cara trabalhador chegar de casa, aprontar dentro de casa. Assim. Parou num bar, toma as quatro cachaças. Retado com o patrão, porque chega em casa, a mulher critica alguma coisa, culpado é a mulher, né? E aí já gera um problema de casa, como tem vários, né? Entendi, Mário. Rapaz, quais foram as lições mais importantes que você aprendeu ao longo da vida? Aprendizado seu, que você passou e subiu um degrau na vida e passou a olhar de uma forma diferente. Aqui vê a droga, é o álcool. Já estava naquele fim de semana, daqui a pouco, durante a semana, eu já tinha um aniversário, alguma coisa. Aí tomava,
No outro dia, aquela preguiça, aquela coisa toda, eu já não ia fazer aquilo, vou deixar, vou ligar, vou dizer que depois, porque tá mentira, né? E aí já ia pro copo, para curar a de ontem. Aí já ficava beleza. Aqui eles, ah, então vou na casa de fulano, então vou estar lugar assim, assim e tal, e pronto, já era outra farra. No outro dia, aquela ressaca, aquela coisa, quando ia, ele tinha que ir, era com aquele, a cabeça desse tamanho, aí não tinha aquele, nada, não dá nada certo. Infelizmente, chegamos ao fim. A conversa tá boa, a prosa tá massa, mas chegou ao fim. E a você que chegou até aqui com a gente, muito obrigada. Te espero no próximo episódio. Tchau, tchau.